Só. Deixa eu ver aqui. Bom, pessoal, então quem for entrando aqui eu vou aceitando. Rafael, se estiver me ouvindo, pode dar um ok aí no WhatsApp ou aqui mesmo no chat e pode já começar a gravar. Então, pessoal, boa noite, né? Acho que todo mundo que está aqui me conhece. Acho que de novo, até que só tem o Elias, mas eles também já me conhecem, pelo menos de vista. O nosso convidado de hoje é o Henrique, né? O Henrique Galdino. Ou Said, para os mais íntimos. O Henrique, ele tem graduação em Ciências Biológicas aqui pela UESB, mestrado em Genética, Biodiversidade e Conservação também pela UESB, e doutorado em Genética e Biologia Molecular pela UFRGF, né, que é a Universidade Federal do Rio Grande do Sul, né? É isso. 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 E ele possui experiência em genética, né, biologia molecular, bioinformática, com atuação em genética humana na graduação, genética animal no mestrado, que é o que ele vai falar para a gente hoje um pouco, e genômica. E ele tem também experiência com transcriptônica vegetal no doutorado. Então, ele já atua, o Henrique já atua aí com várias áreas na biologia, né, na genética. Eu pedi para o Henrique falar um pouquinho para a gente sobre DNA barcode em peixe, já que era um nosso grupo é mais voltado para a ecologia aquática. Então, ele vai falar um pouco sobre DNA barcode e a sua importância na taxonomia de peixes marinhos e de água doce. Henrique, pode ficar à vontade para se apresentar melhor, tá? Para falar com o pessoal também. E é isso. Agora é contigo. Qualquer coisa, é só me chamar. E muito Obrigadão. obrigada mesmo, viu? Muito obrigada. Ah, me ouvindo bem aí? Me ouve bem? Sim, tô te ouvindo. Ah, tá bem. Bom, primeiro eu queria agradecer a oportunidade, agradecer ao Grupo de Ecologia Aquática, agradecer a Tainá. Para mim é uma oportunidade incrível fazer esse seminário, porque é um marco na minha volta à vida acadêmica, né? Eu terminei meu doutorado em dezembro de 2018. Então, na próxima semana vão completar 2 anos que eu terminei. E eu precisei interromper a vida acadêmica por problemas de saúde e algumas questões assim, minhas, pessoais. E fiquei um tempo fora da vida acadêmica, né? Eu também sou músico, sou guitarrista, fiquei um tempo tocando aqui em Porto Alegre. E esse ano, no meio dessa pandemia, eu resolvi voltar, né, aos poucos, me recuperei dos problemas que eu tive de saúde mental e venho me recuperando e com muita vontade de retomar a vida acadêmica com novos anseios aí, né? A ideia do seminário é de falar do trabalho que eu fiz durante o mestrado, que é a minha dissertação de mestrado. Eu trabalhei com DNA barcoding em peixes ósseos marinhos, sob orientação do professor Paulo Afonso. Eu coloquei aqui as logos de 4 instituições, porque na época do mestrado, eu fiz o mestrado pela UESB, pelo Programa de Pós-Graduação em Genética, Biodiversidade e Conservação. A parte de sequenciamento de DNA, eu fiz toda no Pará, então eu fiquei alguns meses lá em Bragança do Pará, trabalhando no laboratório de institutos costeiros, para fazer toda a parte de sequenciamento. Fiz boa parte da análise de dados na PUC Minas, com o professor Daniel Carvalho e a aluna dele, a Nayara. E eu já estava na UFRGS fazendo meu doutorado quando eu estava finalizando o artigo, fazendo as correções com o meu orientador e os outros coautores. Então, por isso que eu coloquei essas 4 instituições. Eu acabei mudando o título aqui em relação ao título da palestra, porque eu fiz a apresentação toda em inglês. Eu acho que por costume, eu fui fazendo, fui montando, e aí acabei deixando em inglês, e depois eu pensei, bom, eu vou falar sobre o que eu aprendi com DNA barcode. Então, só recapitulando um pouco da minha formação, e também para vocês verem como a minha trajetória acadêmica tem pontos bem diferentes aí. Eu fiz graduação em ciências biológicas,
licenciatura, né? O título do meu TCC foi Estratégias Alternativas para o Ensino de Biologia Molecular no Ensino Médio. Bom, era biologia molecular, mas né, nessa perspectiva de ensino de ciências, vamos dizer assim. Depois eu fiz o mestrado trabalhando com DNA barcode para identificação taxonômica da ictiofauna costeira da Bahia. Já é uma proposta bem diferente em relação ao que eu fiz na graduação. E daí, quando eu fui para o doutorado, eu já trabalhei com coisa completamente diferente. Trabalhei também com genética e biologia molecular, mas já fui para o sequenciamento de nova geração e análise transcriptômica, trabalhando com RNA não codificante e com genoma de cloroplasto em Araucária angustifolia, que é uma espécie nativa do sul do Brasil, dessa região aqui da América do Sul. E há quase 2 anos, né, semana que vem completa 2 anos que eu terminei o doutorado. Como falei para vocês, eu dei um gap e me encontrei muito na área de neurogenética molecular e agora estou sonhando em fazer outro doutorado, dessa vez em neurogenética molecular, né, na Faculdade de Medicina da Universidade Lund, na Suécia. Eu estou sonhando muito com isso e correndo atrás de contatos aí. E se alguém puder me ajudar com contatos, informações, eu fico muito grato. Bom, entrando agora na ideia do DNA barcode, inicialmente eu vou começar falando sobre a ideia do DNA barcode e aí indo para a aplicação do DNA barcode em diferentes grupos de peixes. Então, o DNA barcode é um modo de identificação molecular. Não substitui os métodos tradicionais de identificação morfológica. A proposta dele nunca foi essa, e sim é uma identificação molecular como mais uma estratégia para que todos os problemas em relação à taxonomia sejam bem resolvidos, né? Então, também não é uma proposta de filogenia, porque a ideia do DNA barcode não é determinar a classificação de grupos, mas de identificar amostras não conhecidas a grupos já estabelecidos. Então, por exemplo, coletar a amostra de indivíduos, por exemplo, amostra de peixes, extrair o DNA, amplificar a região do barcode, a região barcoding. Como eu vou falar mais para frente, é a região, um trecho do citocromo oxidase subunidade 1, que é um gene mitocondrial. E daí posso utilizar essa sequência, comparar com o banco de dados e fazer a identificação molecular desse espécie. Um dos trabalhos pioneiros com a ideia do DNA barcode em metazoários foi esse trabalho de 2003, né, publicado pelo grupo do Paul Herbert, que é um grupo lá do Canadá. Esse foi um de 3 artigos que saíram num período bem curto aí de provavelmente 2 a 3 anos. E eles conseguiram amplificar um trecho do citocromo oxidase subunidade 1, utilizando primers para essa região, em vários grupos de metazoários. Nesse caso, essa árvore que eu mostro aqui é uma árvore que tem 7 filos diferentes de metazoários e a identificação molecular de várias espécies nesses diferentes filos. Então, dessa forma, citocromo oxidase subunidade 1 se tornou um marcador padrão para o barcoding de metazoários e se mostrou bastante eficiente nessa proposta de identificação molecular. Né, que é de fazer o link daquela sequência a determinada espécie, ao ponto de indivíduos de diferentes espécies, mas do mesmo gênero, ficarem separados nessa análise. E você conseguir fazer a descrição ou a identificação molecular do indivíduo baseado, da espécie baseada na sequência. Porque o gene citocromo oxidase subunidade 1, né? Esse gene, ele codifica, como o próprio nome diz, citocromo oxidase subunidade 1, que é
um polipeptídeo que tem uma subunidade que tem um papel crucial no metabolismo mitocondrial. Então, determinadas mutações podem alterar a função do gene ao ponto de serem bastante deletérias. Só que, por conta do código genético ser degenerado, existem mutações que não alteram a matriz de leitura do gene e não são mutações deletérias. Então, esse gene tem uma certa taxa de mutação que torna interessante para a proposta do DNA barcode. E nesses trabalhos do Paul Herbert, o que ele viu, e ele identificou como a ideia do barcoding gap, é que indivíduos da mesma espécie, quando analisados, por exemplo, 10, 15 indivíduos de uma mesma espécie, a distância genética, levando em consideração o trecho do CA1, citocromo oxidase subunidade 1, a distância genética entre eles é menor do que a distância genética comparando com outras espécies, entre outras espécies. Então, daí aparece essa ideia do gap. Né? Você tem a distância intraespecífica quase sempre menor do que a distância interespecífica. Como a gente pode ver aqui nessa tabela, ele fez a análise com grupos de lepidópteros, né, de, se eu não me engano, de borboletas, né, com diferentes táxons aqui de lepidópteros. E pegando mais de um indivíduo por espécie, ele conseguiu ver que a distância genética dentro de espécies, tá, levando em consideração esse trecho do citocromo oxidase subunidade 1, a distância genética dentro de espécies normalmente é bem inferior à distância genética dentro de gênero, que por sua vez normalmente é bem inferior em relação à distância genética dentro de família. Então daí surge essa ideia do barcoding gap e faz com que o CA1 tenha essa certa essa importância na identificação molecular. Bom, o framework para esse tipo de abordagem, né, abordagem de DNA barcode, passou a ser bastante padronizado a partir de então, né, com a coleta dos indivíduos, e daí pode-se utilizar qualquer tipo de tecido. Normalmente, para peixe, se utiliza músculo ou nadadeira. No caso do nosso trabalho, a gente utilizou principalmente amostras de músculo, pequenos pedacinhos de músculo para extração de DNA. Esse tecido pode ser armazenado em álcool absoluto, álcool 90, 96. Pode ficar armazenado, pode ser feito banco de tecidos e ficar armazenado por muito tempo. E esses tecidos podem ser usados para extração de DNA, né? E daí, esse DNA utilizado para amplificar o citocromo oxidase subunidade 1, utilizando primers específicos para essa região. E os produtos de PCR são sequenciados, né, e as sequências são analisadas. Além disso, como eu falei anteriormente, que a proposta do DNA barcode não é substituir a identificação taxonômica tradicional, mas assim, somar. A ideia é que dados de coleta sejam registrados. Então, a classificação taxonômica dos indivíduos, fotografia, se possível, e outros dados, como mostrar, por exemplo, sexo do indivíduo, quando possível, e outros dados. Quando se obtém as sequências, né, depois do sequenciamento, o framework mais tradicional, utilizado em vários e vários, inúmeros trabalhos, principalmente com barcode de peixe, é o alinhamento dessas sequências, utilizando o CluSTAL-W. Normalmente, programas mais simples, como o BioEdit, é possível fazer esse alinhamento das sequências. E para o agrupamento e análise das diferenças genéticas entre essas sequências, se utiliza o Kimura 2 parâmetros, modelo de distância
genética que muda dois parâmetros, e essas distâncias genéticas, elas são plotadas numa árvore, né, de neighbor join, com um bootstrap normalmente de 1.000 replicadas. E aqui é o exemplo de uma árvore com diferentes, uma árvore de neighbor join, com diferentes táxons aqui, né, diferentes espécies de diferentes táxons, se separando só utilizando essas análises com a frequência do espectrômetro de unidade 1. Bom, vindo agora para o grupo dos peixes, os peixes equivalem a mais ou menos metade das espécies de vertebrados viventes, né? Então, são mais ou menos cerca de 32 mil espécies de peixes já catalogadas. E entre 2005 e 2014, centenas, ou talvez até alguns milhares de espécies foram catalogadas, e isso continua aumentando. Então, provavelmente o número real de espécies viventes provavelmente ainda é bem superior. Daí surgiu o fishbowl, que é um esforço, é uma campanha para utilizar essa metodologia do DNA barcode para otimizar a identificação de espécies de peixes, visto essa enorme riqueza de espécies e uma série de dificuldades em relação inerentes à identificação de espécies, porque existem espécies crípticas, por exemplo, espécies que têm a morfologia muito parecida. É muito difícil de identificar só a olho nu, até por especialista, mas que elas são geneticamente diferentes, e pela abordagem do barcode, por exemplo, é possível separar. Eu vou trazer mais para frente um exemplo de identificação de espécies crípticas para vocês. E aí também entra em questão também a própria conservação de espécies, né? Porque a ação do homem tem trazido bastante, bastante malefícios, bastante problemas ambientais. Então, a abordagem do barcode nesse sentido, ela entra como uma ferramenta importante, né, uma estratégia importante. Então, a ideia do fishbowl é ter essa campanha aí, unindo esses esforços de vários laboratórios em tudo que é canto do mundo, né, em várias localidades do mundo, para trabalhar com a proposta do DNA barcode, identificação molecular de peixes, né, identificar o maior número de espécies com o maior número de dados possível. Então, além das sequências, né, das sequências de boa qualidade também, a identificação morfológica, né, por especialista, e também o maior número de dados possível, né, para que se conheça para que se conheça mais ainda sobre as espécies de peixe. E o fishbowl, ele é alinhado com o Bolt System, que é o Barcode on Flight Data System, que é uma plataforma que eu vou mostrar para vocês também, e tem dados de barcode de indivíduos de vários filos, de diferentes grupos. Bom, um dos trabalhos pioneiros com o DNA barcode de peixe foi o trabalho do Ward et al., 2005. Eles proporam primers para amplificar a região do estocromo oxidase subunidade 1, a porção 5i. Aqui é um desenho mostrando o gráfico do genoma mitocondrial, tá? Que em metazoários tem cerca de entre 16 e 17 mil pares de bases. Aqui é o citocromo oxidase subunidade 1, gene. E a sequência barcode é um trecho desse gene. Então, esses autores proporam conjunto de primers, né, dois primers forward e dois primers reverse, para amplificar esse trecho no maior número de espécies de peixe possível.
Então, nesse trabalho, eles utilizaram 207 espécies de peixe. E de diferentes grupos, né? Então, quimeras, arraias, tubarões e peixes ósseos. E aí, aquela ideia das distâncias, como eu falei lá no trabalho do Herbert, com outros grupos, ela aparece aqui nesse trabalho, né? A ideia de que a distância intraespecífica, normalmente, ela é muito inferior à distância interespecífica, ou seja, a distância dentro de espécie, normalmente muito inferior do que a distância entre espécies. E isso reforça a ideia da identificação molecular através do estocromaxidase subunidade 1, a ideia do DNA barcode. Aqui a gente pode ver a distância intraespecífica, distância dentro de espécies, né, levando em consideração método de substituição nucleotídica que muda dois parâmetros, como eu falei antes. Então, a distância intraespecífica, a distância dentro de gênero, ela já se estende, então se estende entre, nesse caso aqui, até 22%. Depois, a distância dentro de família, maior, e a distância dentro de ordem e dentro de classe, que é maior ainda. Então, essa ideia do barcoding gap, ela parece que realmente acontece e que, para a maioria das espécies de peixe, é confiável utilizar esse método de identificação molecular. O problema desse trabalho é que cada prime, no fim das contas, vai gerar uma sequência. Então, todos os primes têm que ser sequenciados. Então, para cada amostra, tem que ser sequenciado dois primes F e dois primes R. E isso traz um custo maior para o tipo de pesquisa. Então, imagina, se são 100 indivíduos, são 400 sequências. Se são 1.000 indivíduos, são 4.000 sequências. Então, fica meio complicado aí. Fora também que, como eu vou mostrar para vocês mais para frente, é possível fazer um coquetel de primers, diferentes primers, uma tag que vai ser usada para o sequenciamento. E aí veio a ideia do trabalho da Natália Ivanova, que eu achei bem interessante. Esse trabalho foi publicado em 2007. E ela e os outros autores proporam um coquetel de primers para amplificar essa região do estocromaxidase subunidade 1. Então, eles fizeram uma análise genômica bem robusta. Eles baixaram 159 genomas mitocondriais de peixe, alinharam esses genomas, e eles identificaram regiões ali aonde poderia ser feito o desenho de primers. E daí eles desenharam esses primers. E eles adicionaram uma cauda de M13 nesses primers. Então, o que acontece é o seguinte: os primers desenhados, eles são aqui nessa figura, a setinha preta, né? O F e o R, forward e reverse, para amplificar essa região aqui, o PCR. E eles têm uma cauda de M13, que no caso ela não vai parear com a sequência. Mas o prime, sim, o prime vai se anelar, vai amplificar, e os produtos de PCR vão ser dessa forma. E aí, para o sequenciamento, é só utilizar o prime de M13, que se pareia com a região da cauda de M13, e aí é possível amplificar para o PCR e fazer o sequenciamento. E aí, no fim das contas, obter uma única sequência F e uma única sequência R, mesmo que esse coquetel tenha dois ou três pares de primers, porque todos eles têm a mesma cauda de M13. Então, aqui, alguns primers que ela propôs no estudo, e a gente pode ver que tem a sequência do prime, e aqui, em cinza, a sequência referente à cauda de M13, que ela vai ser utilizada só para o sequenciamento.
utiliza-se primer específico só para o sequenciamento. Então, mesmo que uma combinação de dois ou três primers F e R seja utilizado para amplificar diferentes amostras, no fim das contas, todas elas têm a mesma cauda M13, e aí para o sequenciamento fica mais fácil em relação àquele grupo de primers proposto pelo Ward et al. 2005. Aqui ela mostra os resultados de eletroforese em gel, produtos de amplificação, tá? Ela utilizou o marcador 16S como um marcador positivo, já que ele amplifica, é super conservado e amplifica para tudo que é tipo de espécie, aqui como controle positivo. E aqui a gente pode ver que nos coquetéis de primers que tem a cauda de M13, eles meio que se complementam. Então, por exemplo, aqui nesse caso, essa amostra ela apresentou uma banda fraca. Então, aqui provavelmente o padrão de amplificação não foi tão bom. Mas a mesma amostra com outro coquetel, ela já apresentou um padrão melhor. Então, é essa amostra que seria usada para o sequenciamento. Mesma coisa aqui em cima, né? Essa amostra não amplificou com esse prime. Não amplificou. Mas a mesma amostra amplificou com esse coquetel de prime. Lembrando que tanto esse coquetel quanto esse aqui, o CA1, 2 e o 3, eles têm a mesma cauda M13. Então, no fim das contas, para o sequenciamento, é só utilizar o primer M13F para sequenciar a sequência F e o primer M13R para sequenciar a sequência R. Aqui de novo, aquele esquema que eu mostrei, né? Então, primeiro os primers com a cauda, que vão amplificar o produto de PCR, e para o sequenciamento é só utilizar M13F, M13R. E aqui é possível ver a qualidade dos amplicons, né, dos produtos de PCR. Então, os produtos são bem amplificados, com as diferentes combinações de primers propostos, né? E a qualidade das sequências F e R são muito boas, principalmente nesses dois coquetéis aqui. A partir disso, centenas de artigos utilizaram esses coquetéis de primers, inclusive o nosso trabalho, né? A gente usou é um coquetel proposto nesse trabalho e conseguimos amplificar uma série de espécies que a gente não conseguia amplificar antes, e outros pesquisadores também. Então esse trabalho ele foi um marco assim, bem diferencial para a abordagem do DNA barcode em peixe. Aqui alguns exemplos, né, de trabalhos que utilizaram esse coquetel de primers. Então, esse aqui foi um exemplo, esse trabalho aqui foi feito ali. Meu Deus, esqueci o nome dessa localidade, no Caribe, né, aqui mostrando um ponto de coleta, que foi bem na Flórida, mas eles tiveram diferentes pontos de coleta, né, com diferentes amostragens de número de indivíduos e espécies por ponto de coleta, mas no fim das contas foram 3.400 indivíduos e 521 espécies identificadas em seis áreas do Caribe. Eles utilizaram esse coquetel de primers. E dentro desse trabalho, uma coisa interessante é que eles fizeram a identificação molecular de formas juvenis e larvais. Então, aqui a gente pode ver, por exemplo, que por identificação morfológica, esses indivíduos aqui, eles estavam classificados de forma errônea. E com a identificação molecular, eles foram agrupados aos respectivos táxons, né, gênero e espécie. Esse é um ponto importante para o DNA, no DNA barcode. Vou falar um pouco mais para frente. O BOLD, que é o Barcode of Life, Barcode of Life Data Systems, é uma plataforma onde os dados dos indivíduos são depositados. Então, por exemplo, esse trabalho, todos os dados desse indivíduo estão depositados. E como são diferentes projetos, cada projeto tem aqui o seu código, é possível chegar lá no BOLD, digitar esse código e acessar todas as amostras, tudo que tiver registrado, inclusive as sequências. É possível até obter as sequências para fazer novas análises. Então, algum outro grupo
que trabalhe, por exemplo, com estágios larvais, ou espécies juvenis aqui, pode se beneficiar, desses dados para identificar essas espécies. Um outro trabalho, agora dessa vez feito aqui no Brasil, no litoral paulista, foram 678 indivíduos pertencentes a 62 famílias, 110 gêneros e 135 espécies. E de novo aquela ideia do barcoding gap, né? A distância dentro de espécie menor que a distância dentro de gênero, por sua vez menor que a distância dentro de família, que aumenta a confiança dos tocromax da disponibilidade 1 na identificação molecular. Bom, e aí a gente chega no nosso trabalho, que é a minha dissertação de mestrado. O nosso trabalho foi publicado em 2016. Meu orientador foi o professor Paulo Alberto Antunes Melo Afonso, em parceria com a professora Iracilda Sampaio e com o professor Horácio Schneider, que Deus o tenha. Infelizmente, ele já não está mais entre nós. Nesse trabalho, nós utilizamos 459 indivíduos, identificamos 78 espécies, referentes a 78 espécies, né? Utilizamos cerca de 5,9 indivíduos por espécie, entre 5 e 6 indivíduos por espécie na média, 54 gêneros, 31 famílias e 13 ordens de Actinopterygii, que é a classe de peixes ósseos. Aqui são alguns dos pontos de coleta. Na verdade, foram quatro pontos de coleta. Tem um que não está aparecendo porque são dois pontos próximos aqui nessa região, que, se eu não me engano, é ali onde tem a ilha de Barra Grande e outras ilhas, em Olivença, aqui próximo de Ilhéus, e também na Baía de Todos os Santos, em Salvador. Aqui eu vou mostrar para vocês alguns dos dados dos nossos indivíduos e da classificação e como que a gente utilizou a plataforma do Bold para fazer as análises e as inferências. Então, aqui a gente tem uma visão geral dos nossos dados, né? 460 indivíduos, as ordens, né? A maioria dos indivíduos são pertencentes à ordem Perciformes, que é uma das ordens com maior número de espécies, né, tanto para peixes marinhos quanto para peixes de água doce. Lembrando que aqui são todos eles peixes marinhos, né, seguido pela ordem Labriformes. Foram 78 espécies. Analisando as nossas sequências, o Bold, ele é muito criterioso em relação à qualidade das sequências, justamente para que aumente a confiança da identificação molecular. Então, bom, todos os nossos marcadores foram os tocromax da disponibilidade 1, né, posição 5 linha. Nos nossos dados não apareceram, nas nossas sequências não apareceram stop codons, não apareceram contaminação e nem outros problemas. Então, todas as sequências estavam aptas para as análises. E a grande maioria dos eletroferogramas gerados pelo sequenciador automático, né, pelo método Sanger, a grande maioria dos eletroferogramas de alta e média qualidade. E todas as amostras referentes à Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia, que é onde eu fiz o meu mestrado, na UESB. Aqui a gente pode ver uma tabela onde mostra a identificação dos indivíduos, já no nível de espécie, e eles levam alguns códigos que, depois que a gente deposita esses dados, o Bold gera esse código para as nossas espécies. Então, cada indivíduo recebe um código de espécime, recebe um código de sequência e recebe um código BIM. Eu vou falar principalmente do código de espécime e do código de sequência. Além disso, a gente pode registrar os locais de coleta, nesse caso todos os indivíduos foram registrados. A gente pode também depositar fotos
nesse caso, nessa tabela aqui, esses indivíduos não têm fotos, e os eletroferogramas, né, sequência F e sequência R. Quando a sequência F e R, elas são depositadas e elas têm uma qualidade média a alta, normalmente a sequência recebe uma tag barcode, que ela tem uma certa confiabilidade. E aqui o tamanho das sequências, né? As sequências têm entre 650 e 665 nucleotídeos. Aqui eu vou mostrar para vocês, no caso, a página do espécime. Eu peguei o mesmo indivíduo de uma espécie para mostrar a página de espécime e a página de sequência. Então, nesse caso aqui, é um indivíduo pertencente à espécie Helichorus penrosei. Aqui a gente tem alguns dados de coleta e... desculpa. Aqui a gente tem alguns dados de identificação, porque ele passou por identificação morfológica, daí tem toda a classificação. Aqui tem os locais de coleta, né? Esse indivíduo foi coletado ali na região da Bahia de Todos os Santos, em Salvador. E aqui a página de sequência, onde são depositadas as sequências. Então, recebe também um código, né? Tem o nome da espécie e a identificação da espécie. O marcador, que é o Stochromax Tais Unidade 1, posição 5 em linha. O tamanho da sequência, né? 675 nucleotídeos. A porcentagem de GC. Porcentagem de bases ambíguas, nesse caso não tem bases ambíguas, e o número de files, que nesse caso são duas, que é uma sequência F e uma sequência R. Aqui a sequência barcode, né, sequência barcode, que ela tem esse barcode ilustrativo da sequência e a sequência propriamente dita. E aqui, como o citocromo oxidase subunidade 1 é uma sequência que é traduzida para proteína, aqui é a sequência de aminoácidos, né, mostrando também que não tem stop codon. E aqui os eletroferogramas. A gente tem que registrar os primes que foram utilizados, né? Aqui os primes para a sequência F, que ela ficou com a qualidade, se não me engano, essa ficou com a qualidade média, e a de baixo, que é a R, ficou com a qualidade alta. E todos esses dados, a partir do momento em que o trabalho é publicado, todos esses dados se tornam públicos. Então, é possível baixar todos esses dados, inclusive essas sequências, para se fazerem novas análises. É possível também na plataforma do Bold fazerem diferentes análises. As análises mais clássicas, que aparecem na maioria dos trabalhos com essa abordagem, são as análises de árvore, a árvore de Nibble-Join, pelo método Kimura 2 parâmetros, como está mostrando aqui, né? Essa árvore ela está bem resumida, porque como a gente tinha mais de 450 indivíduos, né, essa árvore foi gerada, e aí eu compactei no Mega para aparecer em cada ramo só o nome de espécie, só o nome de espécie em cada ramo. Então foram, no total, se eu não me engano, 78 espécies. E cada espécie foi agrupada em um único cluster, ou seja, todas as espécies separadas pela abordagem do DNA barcode. Mostra que a identificação molecular nesse caso aí foi de 100%. Aqui uma outra análise, que também é muito frequente, é a análise da distância, né? Então, como eu falei antes, distância dentro de espécies, dentro de gêneros e dentro de família. Então, nesse caso aqui, a distância dentro de espécie, a distância média foi de 0,15%, a distância máxima de 0,92%. E dentro de gênero, a distância mínima foi de 3,16%. Então, aquela ideia do barcoding gap aparece aqui, né? A máxima distância dentro de espécie é inferior à mínima distância dentro de gênero. É que a gente pode ver. E assim por diante, né? A distância dentro de gênero superior à distância dentro de espécie e a distância dentro de família superior à distância dentro de gênero. Aqui uma outra análise, que é a análise de barcoding gap, que é possível ver aqui nesse gráfico de baixo, né? 100% das amostras tem entre 0 e 0,9%
de divergência dentro de espécie, né? E a divergência dentro de gênero, família e ordem é superior a 4%. Aqui também na análise de barcoding gap, a gente pode ver três espécies do mesmo gênero, Acanthurus baianus, Acanthurus quirúrgus e Acanthurus coerúleus. Então, a distância dentro de espécie para essa espécie foi de 0,32%, para essa foi de 0,1% e para a terceira foi 0,22%. E a distância, o vizinho mais próximo, no caso do Acanthurus baianus, o vizinho mais próximo, que é o nearest neighbor, foi o Acanthurus quirúrgus, a distância foi de 4,91%. Então, uma distância muito maior do que a distância dentro de grupo. E assim foi para todos os indivíduos, para todas as espécies que tinha mais de um indivíduo amostrado. Quando a espécie não, só tem um indivíduo amostrado, não é possível fazer a distância dentro de espécie. Né? O ideal é que tenha a partir de 5, de 5 a 10 indivíduos. E aqui um ponto interessante do nosso trabalho foi a identificação molecular do gênero Eosinostomus, de espécies crípticas. Indivíduos que são bem parecidos entre si, espécies que são muito parecidas entre si, e algumas são de difícil identificação, até por especialista, né? É tanto que alguns desses indivíduos estavam identificados só ao nível de gênero, como Eosinostomus SP. Então, no total, eram, se eu não me engano, 82 indivíduos, e uma boa parte, mais da metade, identificados como Eosinostomus SP. Não chegava no número de espécies. E pela abordagem do barcode, comparando com a base de dados, nós identificamos 5 espécies diferentes nesses 82 indivíduos. E nós vimos claramente aqui também a ideia do barcoding gap, a distância dentro de espécie bastante inferior à distância entre espécies. E dessa forma, 5 espécies crípticas do gênero Eosinostomus. Bom, fechando essa parte do meu trabalho, também já finalizando, a partir do momento que se tem um banco de dados com milhares de espécies e com bastante características amostradas, tanto dados morfológicos de coleta como dados moleculares de sequência, é possível utilizar a abordagem do DNA barcode para outras em outros tipos de trabalho, como nesse caso aqui, esse trabalho no grupo da professora Iracilda identificou caso de fraude na pescada branca, né? Então, eles identificaram uma grande quantidade de espécies que seriam que não teriam valor comercial como a pescada branca, né? Teriam um valor comercial inferior e foram utilizadas no lugar, né, da pescada branca. Então, nesse caso, a abordagem molecular foi possível identificar. Então, é possível coletar amostras, né, da carne, do músculo, em diferentes lugares, extrair o DNA, sequenciar, comparar com o banco de dados. E foi o que eles fizeram. Nesse caso, eles identificaram fraude. É possível identificar também espécies predadoras, desculpa. Espécies invasoras, é possível identificar espécies em estágio larval ou em estágio juvenil, indivíduos em decomposição, onde é difícil identificar pela morfologia, e uma série de outras possibilidades com a abordagem do DNA barcode. E fechando a ideia do DNA barcode de peixes, eu preparando esse seminário, eu vi uma coisa nova para mim, que eu não conhecia, que é a ideia do DNA barcode ambiental, que é o environmental DNA barcode. E seria a ideia de coletar amostra ambiental, extrair DNA dessa amostra, e dessa vez utilizando o sequenciamento de nova geração, conseguir fazer a identificação molecular de vários grupos, vários metazoários, plantas, bactérias, enfim.
a depender dos tipos de marcadores e da abordagem que se tem em questão. Então, nesse caso, é possível, por exemplo, em um lago, coletar amostras de água, fazer uma filtração, filtrar essas amostras, utilizar esse produto de filtração para fazer extração de DNA, gerar bibliotecas, sequenciar e, através de análises bioinformáticas, conseguir fazer a identificação molecular, chegando até mesmo ao nível de espécie. Então, isso acontece porque os indivíduos, eles deixam rastro de DNA, restos de pele que se soltam nas fezes, esperma, nos gametas, enfim. É possível, então, que esse DNA, ele fique no ambiente, ele fique ele diluído no ambiente. Então, por isso que é possível coletar amostra, né? Por exemplo, amostra de sedimento, amostra de água, amostra de terra, por exemplo, nas raízes de plantas, enfim, até mesmo mel, amostra de mel, é possível utilizar para essa abordagem do DNA barcode. E aí o número de possibilidades se amplifica e se estende muito mais para o campo da ecologia. Então, é possível utilizar essa abordagem do DNA barcode para uma série de possibilidades, para responder uma série de perguntas. E, como eu falei, isso estende muito para o campo da ecologia. Aqui, só para vocês verem, eu dei uma olhada rápida em um artigo onde os autores, esse trabalho foi feito no Japão. Os autores coletaram amostras de água de um aquário gigante lá, que tem tanques gigantescos, que comportam até mesmo tubarões, como nesse caso aqui. E eles conseguiram coletar as amostras de água, fazer a filtração, a filtragem, extrair o DNA do produto da filtração, preparar as bibliotecas para o sequenciamento das várias amostras, sequenciar, analisar e identificar uma série de espécies que estavam presentes nos aquários. É, nesse caso, foi interessante, é mais um trabalho de protocolo e ver qual seria a melhor estratégia, porque se conhece as espécies que estão no aquário. Então, é mais um trabalho de otimização. E eu vi que tem uma série de trabalhos desse tipo, porque a ideia do DNA barcoding é uma ideia relativamente nova e muito promissora. Então, a ideia do DNA barcoding de peixes que eu tinha falado anteriormente já está muito mais estabelecida, é uma abordagem diferente. Mas a ideia do DNA barcoding é uma ideia muito mais recente e que vem otimizando e que vai ser muito interessante aí para os próximos anos nos estudos moleculares, ecologia molecular e, enfim, diversos outros estudos. Bom, então era isso que eu tinha para falar para vocês. Não sei se todo mundo me ouviu, espero que eu tenha sido claro nas coisas que eu falei. Se tiverem perguntas, podem ficar à vontade. Oi, Henrique, obrigada. Você está me ouvindo? Estou ouvindo, sim. Acho que eu já voltei. Pode parar a sua apresentação. Pode parar? Tá. Pode. Se você quiser deixar o teu e-mail aqui no chat também, para o pessoal poder pegar Claro, deixa sim. e entrar em contato se quiser depois. Acho Deixa legal. sim, claro. Já tem umas perguntas, na verdade, aqui. Ah, o Fabinho está perguntando se depois das perguntas já feitas ele pode falar. Pode sim, Fabinho. Pode te agradecer pela apresentação mesmo, Henrique. Tem bastante coisa que é recente, que a gente não tem visto. Principalmente a partir do eDNA, né? Que é uma parte, acho que, meio que nova, que você até comentou comigo, falou, ah, uma coisa legal que a gente não tinha visto ainda. Mas acho que foi uma palestra bastante enriquecedora. Muito obrigada mesmo por se disponibilizar para a gente. Eu que agradeço pela oportunidade. Para mim é um prazer. E que coleta top é essa? Só coletou no sul da Bahia? Pois é.
E assim, o engraçado foi o seguinte, né? O meu orientador sempre falou que eu era o rato de laboratório, porque só eu que não ia nas coletas, só ficava no laboratório e a galera ia para as coletas e também já tinha um banco de tecido gigante lá no laboratório, né? Então, ele falava que eu era o rato, eu só gostava de pipetar e fazer as análises e tal. Mas tem os. Mas tem os. Cozinha. É. Mas, os pontos de coleta são bem legais, né? São bem legais. Né? Na praia. Se eu não me engano, tem um ponto. Eu não sei se o Paulo Afonso está trabalhando ainda com. Mas acho que ele trabalha com peixes marinhos ainda, né? Tem um Ah, eu acho ponto que que é sim. perto do local de pesca que os pescadores fazem lá em Ilhéus. É tipo. Depois da pontezinha que os meninos vão coletar. É bem legal. O Marcon já deixou uma pergunta. Deixa eu ver. Ele perguntou aqui: qual a maior dificuldade de trabalhar com DNA barcode em peixes e como preservar? A maior dificuldade de trabalhar com DNA barcode. Bom, pela abordagem que eu trabalhei, para mim assim foi bem tranquilo, sabe? Foi bem tranquilo. Para mim, eu acho que a maior dificuldade era porque eu não ia para coleta. Se eu tivesse que ir para coleta, eu não ia saber me virar lá no lugar. Mas eu acho que assim, a maior dificuldade é ter muito cuidado com contaminação, porque se a gente não tiver cuidado, é muito fácil contaminar. Por exemplo, na hora da extração de DNA e também na PCR para amplificar o citocromo oxidase sublimidade 1, ali tem que ter muito cuidado, porque qualquer vacilo pode contaminar a amostra. Então, talvez essa seja a maior dificuldade, cuidar para não contaminar. Valeu pela pergunta, Marco. Ah, na hora que você estava falando sobre DNA barcode ambiental, a Claudinha perguntou: como é que vai saber de qual que espécie que é aquele DNA? Como é que você vai saber de qual espécie é a partir do DNA ou comparando os diferentes primers? É o. Deixa eu ver, não vi a pergunta. É o DNA barcode ambiental ou Isso, o DNA DNA barcode barcode. ambiental. Porque você falou que dava para coletar a amostra da água e descobrir, tipo. Sim. Isso. E para isso eu utilizo banco de dados, né? Porque tem banco de dados de vários grupos. Então, por exemplo, de peixe, por exemplo, se você procurar, tem um banco de dados só de genoma mitocondrial de peixe, que tem genoma mitocondrial inteiro de centenas de espécies de peixes. Centenas ou até milhares de espécies de peixes, né? Para o DNA barcode ambiental, o marcador utilizado, não, nesse caso, não é o CO1. Até porque, como é sequenciamento de nova geração, o trecho sequenciado é menor e o DNA ambiental, normalmente, ele é bem mais degradado, né? Então, quando a gente extrai o DNA, por exemplo, como eu fazia, pedacinho de músculo, uso um kit de extração, aquele DNA, ele sai com uma qualidade sensacional. Então, é muito fácil de amplificar qualquer fragmento que você queira, desde que você tenha os primers e os reagentes. Só que quando você pega DNA ambiental, então aquilo ali tá meio que uma bagunça, sabe? Então, nesse caso, eles utilizam principalmente primers pro gene 12S, mitocondrial. Pega normalmente uma região que tem entre 150 e 200 bases. Para identificação, aí tem que contar com o banco de dados, né? Então, por exemplo, tem muitos indivíduos que são sequenciados e quando se compara com o banco de dados, não bate em nada. Então, fica como não identificado, né? Mas futuramente, por exemplo, depois de um trabalho desse, se essas espécies são identificadas e as amostras são depositadas, se esses indivíduos não identificados, se forem feitas novas análises para comparar essas sequências, isso vai bater, provavelmente, né? Então depende muito dos bancos de dados. Eu não sei se eu consegui responder bem. Não, acho que sim. Obrigada, Claudinha, pela pergunta. Tem uma pergunta de Rafael. Obrigado. Pode perguntar. Ah, o Rafael deixou pergunta aqui no chat, na verdade. Deixa eu catar aqui, Deixa eu peraí. ver. Pergunta se existe uma diferença entre peixe de água doce e marinho na hora de analisar o DNA. Na hora. Não. Ainda mais que. Ai, se for para analisar, aí tu já tá com os dados, né?
E também a diferença vai ser mais para coleta, né? Que aí o lugar é completamente diferente dos ambientes. Mas para, por exemplo, já tem amostra de tecido ali, pode usar o mesmo tipo de protocolo de extração de DNA, os mesmos primers, tudo. Obrigado pela pergunta, valeu. Tem uma pergunta do Natson aqui, ó. Natson, massa demais. Muito obrigada pela apresentação, parabéns. Queria saber um pouco mais sobre a instrumentação para fazer o DNA, acho que é o DNA Barcode, né, que ele perguntou. Quais os equipamentos básicos? Então, isso aí, é interessante essa pergunta, porque, por exemplo, agora eu já poderia fazer de análise ali tudo na USB, porque a USB agora já tem um sequenciador automático. Na minha, já falando que eu tô velho, né? Na minha época, a gente pegava os tecidos, né, no laboratório de genética molecular ali da UERJ, a gente já tem tudo que precisa para fazer extração de DNA, né? As pipetas, as ponteiras, os reagentes. Aí você precisa de um termossiluador, que é o aparelho que faz para fazer a PCR. Ele oscila a temperatura, porque a gente utiliza uma enzima e os reagentes para fazer uma amplificação. Então, ele oscila de temperatura porque são diferentes etapas para que o DNA seja copiado naquele trecho. Então, precisa de um termociclador. Normalmente, a gente usa eletroforese em gel, que também tem no laboratório de biologia molecular da UERJ, para ver se amplificou direitinho, né, aquela banda no gel ali. E a partir daquele momento ali, eu já não podia mais fazer na UERJ. Então, porque eu ia usar purificar as amostras. Até daria para fazer no próprio tubinho de PCR. Só que quando eu fui para o Pará, que eu levei um monte de amostra lá de DNA, isso vai tudo para uma placa. Então são placas assim de 40, de 96 pocinhos, que as amostras já vão direto para lá. E a partir dali é tudo feito nas placas. E depois vai para o sequenciador automático, que é pelo método sangue. Hoje a USB já tem ali, a genética já tem. Já daria para fazer esse trabalho todo ali na genética. Acho que muita gente tem feito, inclusive. Acho que o pessoal do. Não sei se é da Débora ou o que que é, mas tem um pessoal que tá trabalhando com peixe de água doce, né? Também fazendo o DNA dos peixes de água doce. Acho que tem um que não tá tão certo aqui, que é um tipo de piranha, que a taxonomia dela não tá tão certa. E o pessoal tá trabalhando nisso. Teve um Pode falar. teve um Pode falar. colega meu do teve um colega meu que trabalhou com a espécie que é a piaba facão. Eu não sei como é que é o nome científico dela. Eu acho que foi ali na barragem. E aí ele fez análise citogenética, mas aí eu fiz o barcoding dela. Eu extraí as amostras, sequenciei e analisei ali, comparei com os bancos de dados e tal, e a gente depositou as sequências também. Ah, uma coisa legal, porque eu trabalhei no início da graduação com a Marluce, que eu acho que você conhece. A professora Marluce, que é de vertebrados. Eu trabalhei com peixes, eu fiquei quase um ano no laboratório de peixes dela, de coleção científica. E uma coisa legal que tem é o FishBase, que é uma plataforma que o pessoal também dá para você confirmar esse teste dos peixes, tanto de água doce como peixe marinho. Então, é bem Ah, eu vou. legal. FishBase, eu acho que eu não conheço, eu vou dar uma olhada. Vou dar uma olhada. É muito legal quando tem esses bancos de dados específicos, né? Porque quanto mais aumenta esse banco de dados, mais aumenta a confiabilidade para esse tipo de, por exemplo, esse tipo de trabalho que a gente fez. É igual a gente tem para zooplâncton também, graças a Deus. Tô faltando um só para copépoda, se o Nadson estiver me ouvindo, faz um aí do Nadson. Acho que o Matheus quer falar, pode ficar à vontade, Matheus. Fica à vontade. Opa, boa noite a todos. Boa noite. Parabéns, primeiramente, parabéns pelo trabalho, pela publicação. Obrigado. E obrigado por compartilhar esses conhecimentos com a gente. Sua presença é muito importante no grupo. Eu que agradeço. Eu achei interessante, em relação, eu até vi a pergunta aí de instrumentalização do laboratório e tudo. Em relação à retirada do DNA, eu consigo identificar espécies, ou, por exemplo, minha pergunta seria, fazer um diagnóstico ambiental se alguma espécie ocorre naquele ambiente. Por exemplo, eu filtro, eu não consegui encontrá-lo, vamos ver algum peixe ou mexilhão dourado que eu já tenho ele
o DNA dele em algum banco de dados, mas através de uma filtragem, de uma amostra, pegar traços do DNA, identificar a presença inicial, ou se aquele peixe ainda tem nessa região, só ocorre nessa parte do rio, se ele está invadindo, igual também, eu acho que eu vi um trabalho assim, de uma, aquela carpa no, nos Estados Unidos, que eles estavam procurando até onde do rio Mississippi ela estava. Então, é esse trabalho também, né? Eu consigo pegar traços, né? Identificar, por exemplo, tem mexilhão, mas ainda não foi encontrado uma população. Eu consigo ter um diagnóstico precoce, assim. Sim. É possível. Inclusive em diferentes localidades, né? Pegando como o senhor falou aí desse trabalho nos Estados Unidos, né? Então, fazer em diferentes localidades e ver até onde consegue encontrar. E aí, como eu falei anteriormente daquele trabalho que estava padronizando, tem trabalhos que estão padronizando porque certos fatores podem influenciar na vamos dizer assim, na amostragem final em termos de sequência, no que tem ali de sequenciado. Então, por exemplo, a quantidade de água que se coleta, a profundidade também pode variar, a depender. Eu não sei como é que é para essa espécie, né? Mas, assim, a profundidade, né? O local que coleta, né? Se é mais na superfície, se é mais profundo, se é mais para o sedimento, né? Para as regiões sedimentares. Então, tudo isso pode influenciar. É por isso que eu vejo muitos trabalhos, alguns trabalhos que eu li com essa abordagem do DNA Barcode Ambiental, mostrando que, assim, muita coisa já se tem, vamos dizer assim, já se tem um grande avanço dessa técnica, mas muita coisa se tem para padronizar ainda. Porque acontece, assim como acontece a detecção, pode acontecer falso negativo ou falso positivo. Não sei se eu consegui responder... Conseguiu sim, eu vejo, igual esse falso negativo e falso positivo, é muito importante no caso do mexilhão dourado, porque, por exemplo, a gente tem vários reservatórios que tem a larva de corbículo, que é bem similar, embora o tamanho seja diferente. Então, se o especialista não se fazer essa análise, não for especialista, não for treinado, existe os falsos positivos e os falsos negativos também, dependendo, você já tem. Você não encontrou uma colônia, as larvas estão ali, mas não tiveram a capacidade de para tentar até erradicar, é quase que impossível, mas tentar erradicar aquela população, aquele início de estágio de colonização. Então, por isso que a confirmação, né, por DNA, ela é muito importante, né, nesse trabalho. A gente tem visto isso, inclusive está até num dos protocolos da Força-Tarefa do Mexilhão Dourado, já o... Você ter uma detecção rápida em lugares que ainda não tem, que não foi uma busca ativa. Então, é muito bacana essa tecnologia de a gente estar aí. O importante é ela ser também acessível, né? Acaba que tem várias frentes de trabalho e se tornar ela mais acessível, que mais pessoas possam estar, mais laboratórios podem estar reconhecendo a estrutura. Acho que é o futuro, né? Vai ser assim. Agora, um acompanhando paralelo ao outro. Mas obrigado pela... Muito obrigado, eu agradeço. Obrigadão mesmo. Agora eu posso passar a palavra para o Fabinho, né? O Fabinho falou que queria falar. Pode ficar à vontade, Fabinho. Tem uma pergunta da Claudinha também, mas depois eu faço. Pode falar. Tainá, tem uma pergunta também do Marcon, lá no YouTube. É o mesmo que estava aqui. Entendi, tudo bem. Oi, Henrique, tudo bem? Tudo bem, pessoal. Parabéns, Henrique. Gostei bastante. O trabalho muito que você obrigado, fez com o seu apoio na Bahia. Eu destaquei umas coisas que você falou que a respeito da espécie críptica, né? Isso acho que é muito legal, né? É um avanço muito grande, porque com a taxonomia tradicional, às vezes é difícil você conseguir determinar as espécies e... Com essa nova técnica, aí você consegue, como você mostrou num trabalho, parece que você encontrou 5, que isso. Era uma, e na realidade era mais, né? E também uma coisa interessante é o negócio de você poder, você pode usar a mesma técnica para todo estágio de uma espécie, né? Desde a larva,
Você vai usar a mesma técnica, né? Mesma técnica. Conseguiu coletar o indivíduo ali, né? Eu não sei se ela é... Eu não tenho muito entendimento do estágio larval, mas não sei se é... Que já é macroscópica, mas consegue coletar um indivíduo e fazer a extração, extrair o DNA ali dele, é a mesma abordagem. Muito legal. Eu não sei se você falou no início, que eu estava com problema de entrar, mas, para cá, por exemplo, se você vai estudar animal ou planta ou um protista, os genes são diferentes, né? Sim. A planta não seria o citocromo. Não. Seria outro tipo. É outro marcador que agora me fugiu. Tem, na verdade, pelo que eu lembro, são diferentes marcadores para planta. E é mais complicado. Para metazoária, é bem mais tranquilo. Isso que eu ia comentar. Para planta, por exemplo, a gente tem um problema de hibridização e poliploidia. Como é que isso entra na hora de fazer essa análise? Isso é complica ou... Ou esses marcadores já conseguem responder isso? Eu acho que nesse caso não complica, né? Porque, por exemplo, eu usei o marcador mitocondrial, né? Mitocondrial, que é o citocromo que faz unidade 1. Então, normalmente, cada célula tem várias mitocôndrias e cada mitocôndria tem cópias múltiplas do genoma mitocondrial. Então, isso acaba sendo vantajoso para amplificar aquela região. Então, eu acho que nesse caso não é um problema. Mas eu não sei dizer exatamente quais são os marcadores utilizados. Não, eu posso deixar aqui o link para a plataforma do Bold Systems, que é bem interessante, se vocês quiserem dar uma olhada. Tem lá para planta e para tudo que é tipo de metazoário também. Eu sei que para fungo parece que é um tal de ITS, né? Não lembro. Eu li alguma coisa. Para fungo, eu acho que é o ITS. E para protista seria o 18S RNA, ribossômico ou não? Ou 28S? Procarionte pra, normalmente. Para protozoários. Não sei. Eu já li alguma. Já li alguma coisa, mas não tenho certeza também. Só para encerrar, então, Mena, essas bibliotecas, elas são democráticas, sim? Elas são fáceis de você entrar nessas bases, nessas... Como é, por exemplo, se eu quiser acessar, é fácil ou você tem que ser sócio de alguma coisa? Não, tem que ser, não. Tem que é pagar, fácil. É gratuito. Por exemplo, o Bold é só fazer um cadastro, né? Só fazer um cadastro, e aí você pode acessar todos os dados públicos. E os dados que não estão públicos, tem normalmente o nome do indivíduo, local de coleta, mas não tem a sequência ali. Eles não, como o trabalho ainda não está público, eles não querem divulgar. Mas o que tiver público, por exemplo, como o nosso trabalho, você consegue acessar e baixar tudo, se quiser baixar todas as sequências. Por exemplo, pegar, como eu mostrei ali, um trabalho, tinha um trabalho daquela região ali da Flórida, do Caribe. Tem um trabalho ali do litoral da Bahia, que é o nosso, e o litoral de São Paulo. Se quiser pegar, por exemplo, uma espécie que aparece nos três ali, baixar e analisar junto para ver se eles vão agrupar, coisa do tipo, entendeu? Então, isso é que é interessante. Além de ter o acesso também à identificação morfológica e a outros dados de coleta que tiverem amostrados ali. Só mais uma coisinha, você contou aí que eu tinha lido... Você confirmou o negócio de você usar essa técnica para ver cortes de filete de peixe, né? Interessante, né? É bem interessante. É bem interessante. Isso pode ser usado, por exemplo, para tráfico de aves também? Sim. Por exemplo, de passarinho, sei lá. Provavelmente sim, porque... eu não sei como é que é a amostragem de aves ali no Bold, mas tem. Inclusive, eu já vi alguns trabalhos com aves, mas provavelmente é possível chegar ali provavelmente ao nível de gênero, ou ao nível de espécie. Então, pode ser uma abordagem interessante também, né? Pegar qualquer tecido ali e extrair, sequenciar e analisar. Então, tráfico de aves, e outros dados também.
Para metazoário, o Citocroma oxidase subunidade 1 funciona muito bem. Os bancos de dados são bem, relativamente bem amostrados. É ótimo, Henrique. Obrigado. Parabéns pela palestra. Obrigado. Tainá, desculpa que eu falei muito aí, tá? Passa para o outro agora. Tchau. Muito obrigado. Obrigadão. Então, eu vou fazer minha pergunta agora, né? Henrique, por que que você estudou peixes marinhos e não peixe de água doce, se a gente tem uma bacia hidrográfica bem grande aqui em Jequié? Tá, é a bacia do Rio de Contas. É uma boa pergunta, né? Pois é. Assim, na verdade, o que aconteceu é que o meu projeto de mestrado inicial era outro. Eu ia trabalhar com uma coisa completamente diferente. Só como não foi viável, o meu orientador, o Paulo Afonso, falou assim, ó, a gente já está querendo para fazer DNA barcode em peixe marinho há um tempão, porque já tinha um banco de tecido expressivo, assim, de espécies que eles tinham usado para fazer trabalho de citogenética. E aí eles iam fazer mais coleta para fazer trabalho de citogenética. E aí eu podia utilizar esse material para fazer o DNA barcode. Então, como esse material já era todo de peixe marinho, aí eu acabei trabalhando só com o peixe marinho. Mas eles também tinham uma amostra de peixe de água doce lá. Eu poderia... Não teria problema nenhum de colocar e tentar ver ali no paper como é que eu ia contar a história, né? Mas acabou ficando só peixe ósseo, né? Acabou ficando só peixe ósseo. Não tinha tubarão, arraia, quimera, não tinha. Acaba que contribui um pouquinho mais, né? Por causa da região, mas foi bom também. Pelo menos tem dados marinhos, que não teria, né? Se não fizesse. Então, acho que é isso. Não sei se alguém tem mais alguma contribuição, se Hélio, o restante do pessoal que está aqui no YouTube também falou a mesma pergunta que foi do Marcon. Eu queria fazer uma pergunta. Pode ficar à vontade. Fica à vontade. Deixa eu abrir aqui a câmera. Oi, Henrique, parabéns pela sua apresentação. Obrigadão. É sempre muito bom ouvir sobre genética, ouvir sobre filogenia de uma forma geral, e não só o viés taxonômico, né, não só com resolução de problemas taxonômicos, mas também nessa parte de identificação, até mesmo a filogenia, uma genética ecológica, né, genética de populações. Meu vídeo travou, foi Tainá aqui? Não? Então ok. A imagem está congelada para mim, mas eu tô te ouvindo. Tudo bem. Eu queria ver com você se esse DNA barcoding, ele, pelo menos para animais ou para plantas, já que você também trabalhou com plantas, ele pode ser utilizado também para avaliar microevoluções aí dentro das populações ou até mesmo dos gêneros. Ou seria outra ferramenta mais indicada? O que é que você acha sobre isso? Eu acho que esse... como eu não trabalhei bem com genética de populações, eu não vou conseguir ser muito preciso. Porque essa abordagem do DNA barcode, do ponto de vista de análise de sequência, é bem mais simples do que, por exemplo, uma abordagem bayesiana ou de máxima verossimilhança. Sequências mais curtas, né? Bem mais curtas. A sequência... Ou podem ser maiores também. Por exemplo, a gente fez no trabalho que a gente... montou o genoma de cloroplasto da araucária, a gente alinhou o genoma de cloroplasto quase que todo com várias outras, com genoma de cloroplasto de outras espécies. Então, um alinhamento gigantesco, né? E bem mais robusto. Então, eu não sei se essa sequência, a mesma sequência que usa para o barcode, ela poderia ser usada para trabalho sozinha, né? Para trabalho de genética de populações. Eu acho que poderia ser usado junto com outros marcadores. Tem trabalhos que usam, por exemplo, alguns marcadores mitocondriais e alguns marcadores nucleares. Eu acho que poderia ser usado junto, né? Mas não só ela. Entendi. Pronto, eu vou dar uma olhada, porque aí poderia até facilitar nesses, já que o barcoding seria
até uma ferramenta mais prática, né, para tanto para identificar as espécies, como também para ver essa variabilidade genética, né, entre as populações que estão sendo amostradas, elas podem ser até úteis aí nesses estudos de evolução, né, evolução das espécies ou até adaptação a algum determinado estressor ambiental, por exemplo. Aqui no laboratório tem um grupo fazendo uma filogenia a partir de DNA barcode de macroalgas marinhas. Eu queria ver se eu faria também para as cianobactérias, mas aí é algo que iria ver como fazer ainda, mas não seria com enfoque taxonômico, seria mais com enfoque evolutivo. Eu estou lendo bastante trabalho aí, e geralmente utilizam o ITS ou 16S, são bactérias, né? E vou parte aí procurar alguns outros genes de DNA barcode que podem me ajudar melhor também. Muito obrigado e mais uma vez parabéns aí pela sua palestra. Eu que agradeço, obrigadão pelo apoio, obrigadão pela pergunta, valeu mesmo. Ai, gente, não sei se tem mais perguntas. Quem tiver, acho que a hora é agora. Semana que vem a gente tem a palestra de quem, amigos? São suas convidadas. Se ela, eu faço o merchan já. Semana que vem nós vamos entrando aí para as últimas apresentações do ano, né? E nós teremos aí, nas próximas semanas, duas apresentações sobre fitoplâncton, né? É, a primeira será da professora Jaciele Bortolini, onde ela vai falar aí de estudos com fitoplâncton do ponto de vista de metacomunidades. E na outra semana, no dia 19, nós teremos a professora Silvia Faustino, onde ela vai falar sobre as microalgas na foz do rio Amazonas. Então, aí, duas grandes pesquisadoras aí que também fazem parte do grupo da popularização da Associação Brasileira de Limnologia, que vão trazer aí um pouco dos seus estudos com o fitoplâncton. E, para encerrar o nosso ano, né, do grupo Ecologia Aquática, convidamos a todos, todos que estão assistindo, tanto aqui pelo Meet como pelo YouTube, aí para a reunião de finalização do ano, né, do Grupo Ecologia Aquática, onde nós vamos conhecer um pouco dos participantes, né, fazer uma avaliação geral do que aconteceu aí no ano 2020, vamos ver aí tudo um resumo, né, do que rolou aqui em 2020, a conhecer a ideia geral do grupo, quem são os participantes, vamos ter um momento aí para todos se apresentarem, todos se conhecerem melhor, e escutar um pouco das propostas de vocês para o ano que vem, né? O que seria melhor, como conduzir o grupo para o ano que vem, quem seriam os palestrantes, recomendações. Estamos abertos aí para melhorias aqui no Grupo Ecologia Aquática. E também aqui parabenizar a Tainá por toda essa sua iniciativa, né? E o grupo é incrível, belíssimo, e que está fazendo diferença, incrível aí na vida de muita gente. Muitos estudantes e professores que estão se agregando, e o grupo está cada vez crescendo mais ainda, né? Então, fica aí o convite para todos participarem aí no dia 20 dessa nossa reunião de final de ano, né? Onde nós vamos escutar, conhecer melhor os participantes e escutar algumas propostas também para o ano que vem. Vai, beijo, abraços. Ai, amigo, obrigada. Todo mundo convidado para o dia 20, viu? Inclusive, Henrique, por favor. Obrigado. Depois do dia 20 da reunião, tá todo mundo liberado aí para tomar um vinho, uma cerveja, uma cachaça, o que quiserem, né? Para comemorar esse ano incrível que foi 2020 em termos do Ecologia Aquática, né? Esquecendo o Covid, mas o Ecologia Aquática foi um ano belíssimo. A Claudinha e o Fabinho estão falando aqui, eu quero vinho. em casa. Arrasou. Bom, gente, então acho que é isso, né? Não sei se tem mais contribuições, mas se não tiver, acho que a gente encerra aqui. Só te agradecer, Henrique, pela contribuição. Acho que é a primeira vez que a gente está falando sobre DNA barcode aqui no nosso grupo, então acho que contribuiu bastante. E acho que foi coisa de destino mesmo, porque eu conheci o Henrique esse ano, antes da pandemia, foi acho que bem no comecinho, 2020, que o Henrique deu uma aula para minha turma lá, e aí acabou que ligou uma coisa a outra para o Rafael, amigo do Henrique, e aí a gente falou, ó, temos um palestrante aqui para o nosso grupo. Obrigadão mesmo pelo apoio, viu?
Para mim é sensacional, como eu falei, depois, semana que vem vai completar 2 anos que eu defendi o doutorado, e nesses 2 anos, depois dessa aula que eu fiz para vocês, é a primeira vez que eu estou com um grupo de pesquisa, com outros professores, pessoal que está na graduação, mestrado, doutorado, enfim. Para mim é sensacional poder... Fiquei muito nervoso por não ser da área, com medo de falar besteira, mas, assim, para mim foi sensacional. Para mim foi um marco. Esse dia, para mim, vai ser guardado. Assim, brigadão mesmo. A Tainá e a todo mundo aí pelo apoio. Henrique, então, muito sucesso aí para você aí na sua busca do seu orientador lá na ciência. Vou torcer muito aí para que você consiga e que você... Obrigadão. Tenha mais um belíssimo trabalho aí na Suécia. Obrigadão. Henrique, não sai não, tá? Eu já vou mandar o Rafael cancelar aí e a gente conversa. Tranquilo. Então tá, gente. Tchau, bom final de semana pra vocês. Tchau, gente. Até mais. Abração. Thierry, boa noite a todos. Fez aniversário, viu? É pra mim ou pro que tá nessa...